Tudo bem, Rondônia? Tudo bem, Porto Velho? Está no ar o programa do Fogaça, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Grave o seu vídeo, mande para cá e a gente vai veicular na televisão. Cite o nome do seu bairro, o nome da sua rua, o telefone precisa estar na horizontal, ou seja, deitado. E aqui vai veicular seu programa. Confira mais uma matéria feita para nossa equipe nas ruas de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa tarde. Estamos aqui na Rua do Prato, zona sul de Porto Velho, bairro Castanheira, onde os moradores têm ligado para o Programa do Fogaça, pedindo que a gente viesse aqui para mostrar a situação que se encontra a rua desse bairro aqui, que está abandonada, como dizem os moradores, já faz mais de 4 anos que não passa um trator por aqui. Olá, estamos aqui com a dona Raimunda e a dona Thelma, que é moradora aqui na Rua do Prato, onde estão reclamando das situações que se encontra essa rua aqui no bairro Castanheira. Boa tarde, dona Thelma, tudo bem? Boa tarde. Dona Thelma, fala para nós aí, qual é o problema de vocês aqui? Nosso problema aqui é que a gente sofre há muitos anos aqui. Ninguém olha por nós aqui. Asfaltaram a rua ali, próximo, e nunca olharam por esse pedaço. Já desse bater o carro aqui do rapaz aqui, porque a rua é muito estreita. O pessoal não asfaltaram ainda, não mexeram com nada aqui. Aqui, quando chove, a gente sofre para sair de dentro de casa. Eu queria que eles olhassem por nós. E assalto também, né, aqui? Tem. Já faz muito tempo que a senhora mora aqui? Ixi, mais de 20 anos. Sempre aqui. Foi assim? Sempre foi assim. Assalto direto. Eu tenho até medo, né, porque pegar meu menino 11 horas da noite lá no shopping, eu tenho até medo de ir. Eu fico olho pro lado, olho pro outro, aí se não tem ladrão. O maior problema de vocês aqui é a lama, o buraco. Aqui, essa lamaceira aqui, ó. Aqui é, tem iluminação à noite? Até que tem iluminação, porque de tanta gente reclamar. Mas a estrada aqui é bom mesmo, nada, né? Uma porcaria. Para passar um carro tem que ficar outro esperando ali para passar o outro, porque senão ainda bate. Bom, acabou o período de chuva, agora nós estamos entrando já no verão. No melhor, e a gente sofre, né, com a poeira. Eu tenho minha mãe mora aqui comigo, tem 89 anos, tem problema de pneumonia e a gente tem que viver com a casa todo tempo fechada. Por causa da poeira, é demais poeira. É. Aí seca poço, seca tudo. Nosso problema aqui é muito difícil, tem que olhar por nós. Esse terreno aí. Arrumar aqui, ó, tem terreno abandonado, terreno abandonado aí. Abandonado, ó, anos. Ninguém olha por nós não aqui, essa rua aqui tá toda feia desse jeito. A gente precisa que asfalte isso aqui, joga pelo menos um pinche. Tem que asfaltar. Se o prefeito passasse por aqui hoje, o que é que vocês falariam pro prefeito? Ia pedir para ele, né, para ele arrumar a rua. Mandar arrumar a rua. Arrumar as ruas da gente aqui, porque todas as ruas foram asfaltadas aqui no Caladinho, menos a nossa. Então aproveita, porque vocês estão na emissora de TV e com certeza ele vai estar assistindo vocês. Pois é, doutor Hildo, aí, ó, nossa situação aqui, nossa rua tá cheia de buraco, nós precisamos que alguém olhe por nós aqui, porque aqui ninguém aguenta mais. A gente chega em casa, não tem como estacionar mais nem os carros, nem moto, com tanto buraco. Tá aí o pedido das moradoras aqui da Rua do Prato, no bairro Castanheira, zona sul de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, bom dia. Nós estamos aqui na Rua Ezra Schocknes, no bairro Marcos Freire, zona leste de Porto Velho. Nós estamos com o seu... Rodrigo. Bom dia, Rodrigo. Tudo bem? Tudo bem, bom dia. Rodrigo, nós viemos aqui porque você ligou para o programa do Fogaça. A gente veio aqui para você contar a história da situação que se encontra o seu bairro. Meu bairro está... As ruas aqui do Marcos Freire 2, aqui as ruas, como chove assim, é porque agora está no tempo de... Está secando, mas ninguém passa, tudo alagado aqui, ó. Pode ver aqui, ó. Porque agora está seco, mas quando chove aqui, ó, ninguém... Não tem como passar aqui, as ruas todas... Tudo lotado, encher aqui, ó. E não tem ponto de passar água aqui, ó. Todas as ruas aqui, ó. Todas as ruas. Tá todas as ruas assim? Todas as ruas. Todas as ruas. Além do mato, lama. Mato, lama aqui, não tem como escoar água aqui, ó. Tudo, tudo, todas as ruas. Não tem como passar. Tá uma calamidade aqui então, tá uma o bairro. Calamidade, então ninguém passa. Chove aqui, vamos de casa. Mas não tem aqui um representante de vocês que, através do presidente da associação, pode ter ido. Ele já pediu aqui, aí o prefeito sempre fala que vem, nunca vem, manda o secretário, fala, adia. A gente já viu falar que não querem mexer aqui, mexer em outras ruas. Aí estão mandando aquela rua lá do colégio ali, mas aqui, nessas ruas aqui, ninguém mexe. Ninguém
A gente chama para falar que ninguém aparece da prefeitura, ninguém de obra. Fala que só vou resolver, resolver. Mas aí você pegou e resolveu então ligar pro programa do Fogaça. Assim, dá uma força, dá nada, aqui, ó. Agora tá assim, agora tá coisa, mas quando chove aqui, ó. Ninguém consegue andar aqui na rua. Tá um descaso aqui as ruas. Vamos esperar que através da matéria vinculada no programa do Fogaça possa ter uma audiência e o secretário ter assistindo essa situação, dessa matéria. Se a autoridade puder vir, o prefeito vai aqui, porque já chamou ele aqui, ele nunca vem, depois nunca vem. Mas ele vai vir. Ele como... Quando eu vi isso, nunca vejo. O secretário faz só da rede vez. Nunca vem. Nunca vem. Aí explico. Eu queria saber se daí poderia ajudar, a autoridade minha. Enquanto isso, vocês estão sofrendo aqui no dia a dia, né? É, a gente tem que esperar quando sol. Quando chuva, ninguém sai de casa. Quando chove, ninguém sai de casa, não. Porque não tem como sair. Tudo alagado as ruas. Então essa aí é a situação que se encontra aqui, a rua Esdra Choquines, do bairro Marco Freire. Como diz o Rodrigo, não é só a rua Esdra, todas as ruas aqui do bairro Marco Freire estão com dificuldade, porque tem muita lama, muito buraco e muita água. Além da água, a lama e o buraco, ainda tem o matagal que está tomando conta do bairro aqui, que deixa a população aqui indignada. Estamos aqui na rua Canoas, no bairro Marco Freire. Como diz o Rodrigo, logo na outra rua ali, todas as ruas do bairro estão com esse problema aqui de lama, buraco e muita água e muito mato. E olha só, a rua Canoas não é diferente. Olha a situação que se encontra aqui, a rua Canoas, no bairro Marcos Freire, zona leste de Porto Velho. Realmente é triste os moradores terem que encontrar essa lama e essa água logo cedo quando for sair das suas casas. Não é uma coisa muito legal, porque a pessoa levanta com vontade de trabalhar, mas aí a tristeza bate quando encontra em frente à sua residência uma situação como essa. Nós estamos aqui com a Maria das Neves e a Dona Márcia. Marta. Elas são residentes aqui na rua... Canoas. E gostaria de expor aqui as suas indignações aqui. Bom dia, Dona Maria, tudo bem? Bom dia, tudo bem. Você? Dona Maria, fala para nós aí qual é o privilégio que tem morar aqui no Marcos Freire. Tá horrível! Porque a rua está abandonada, o bairro todinho está esquecido, as autoridades não querem tomar providência, esqueceram de nós, estamos abandonados. Está aí a situação que se encontra e a declaração da Dona Maria das Neves. Agora nós vamos falar com a Dona Marta. Tudo bem, Dona Marta? Tudo bem, irmão. Isso é ótimo. Sim. Realmente a nossa rua ela está esquecida, né? Porque se você vê isso aqui, quando chove, é um rio. Aqui essa rua Canoas, ela só se for de Canoas mesmo. Porque é água que não dá para a gente sair. E eu tenho uma mãe cadeirante que depende, ela vivia passando mal para sair ali que eu moro mais na frente um pouquinho. Mano, só se fosse mesmo um carro grande, porque nem Uber, foi difícil. A gente teve que botar um aterro lá na frente e o carro uma vez até atolou lá na frente da minha casa. Mas é isso aí que você tá vendo. Aqui tá bom do jeito que tá até, porque a gente ainda pode passar ali pela beirinha, né? Mas quando tá chovendo a gente não pode não tem condições de a gente passar. De jeito, mas não tem condições. Quer dizer nenhum. Que a situação do bairro aqui está crítica. Nossa, está horrível. Não é só essa rua Canoa. Não, né? Começando daqui o conjunto, esse conjunto é da prefeitura. Foi da época de um prefeito aí. Então daqui para lá é só os conjuntos. É esse aqui, é o Veredas 3, né, Neves? Vereda 3. Aí tem o Candelária 1, 2, 3, 4. Aí vão se emendando os conjuntos. Todas as ruas estão uma pior que a outra. Então o pedido de vocês aí para o prefeito de Porto Velho é que... Prefeito, olhe pela nossa rua, olhe por nós, porque eu votei em você, né? Eu votei. Agora vamos ver, se for feita alguma coisa, quem sabe? Vamos ver se merece de novo, né? É, se merecer vai ter, se não, infelizmente, deixa que continue. Mas eu espero, a gente acredita que vai ser resolvido, pelo menos uma limpeza, porque pelo que eu sei... Com o prefeito não é difícil asfalto aqui não, drenagem, que a gente queria drenagem, asfalto, é um direito nosso, pagamos impostos para quê? Para essas coisas, né? Mas estamos aí, na fé, vamos esperar um pouquinho, que vai chegar o verão, e aí quem sabe sair até o nosso asfalto, né? Nossa casa passa a ser valorizada, né? Nenhuma limpeza, nenhum cascalhamento é feito nessa rua, há muitos anos atrás.
Porque antigamente, primeiro de ano em ano, eles colocavam cascalho, mandavam limpar, e você tá vendo o descaso, né? Era isso que eu queria complementar. Não sei se falei certo. Mas era isso que eu queria complementar. É que nenhuma limpeza você vê o matagal aqui. Eu sei, lá na frente da minha casa não tem esse mato, mas aqui é lateral de rua. Entendeu? Então, é desse jeito. É, realmente a situação aqui no bairro Max Freire está uma calamidade. É lama, é buraco, é mato. É só o pouco que a gente pode ver. A gente não, infelizmente, se chover mesmo, a gente não passa aqui. Só se for de bicicleta ou de carro. Porque não dá para passar a pé. Você vê a dificuldade. Você está vendo, ó, inclusive a água está entrando nas casas. Tem umas casas aqui, ó. Que a água entra. Vocês têm água encanada aqui, não? Temos, nós temos água encanada. Pelo menos isso, não é? É, graças a Deus que a gente tem. Isso aí foi feito. Desde quando a gente recebeu o conjunto, a gente recebeu com... Tinha água já, entendeu? Graças a Deus. Mas o que está faltando mesmo é que o prefeito faça alguma coisa pela nossa rua. E o Fogaça possa estar intervindo, possa estar nos ajudando aí. Esse é o sonho, né? De todo morador. É o sonho, o nosso sonho, né? Né, Neve? É, então. Fica aí, então, as palavras da Dona Marta e da Dona Maria das Neves, aqui na Rua Canoas, no bairro Marcos Freire. Você está assistindo o programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa noite. Estamos aqui no bairro Três Maria, aqui exatamente na pracinha do bairro Três Maria, na Rua Benedito Inocêncio. Os moradores têm ligado o programa do Fogaça e reclamado que essa praça está toda no escuro aqui, um apagão total. Isso já tem mais de meses que essa praça se encontra assim. E a gente veio aqui conferir e mostrar que realmente a população está com a razão, que não tem iluminação na praça aqui do bairro Três Maria. Está totalmente no escuro, só tem iluminação nas lâmpadas que estão na lateral da rua. Aqui nessa outra banda de cá, onde tem uma vala que passa aqui ao lado, a praça está toda no escuro, os posteamentos de energia que tem aqui, as luminárias, estão todas elas apagadas, assim como essa daqui, vocês estão vendo aí. Todas elas estão totalmente apagadas. Essas são as condições que se encontram aqui, as luminárias, aqui da pracinha aqui do bairro Três Maria, aqui na Benedito Inocêncio. Como vocês estão vendo aí, está todas elas no escuro aqui, todas elas apagadas. Precisando urgentemente aqui de um reparo aqui. Olha só, o pessoal está jogando bola aqui à noite. Todo mundo no escuro. Quase não dá nem para ver aqui, ó. Todo mundo no escuro. Não tem iluminação, a praça está um apagão total. Fica aí o pedido para que a Indu possa estar vindo aqui resolver o problema aqui da iluminação aqui da pracinha do bairro Três Maria. Aqui na Rua Benedito Inocêncio. Você está assistindo o programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estamos aqui no Orgulho do Madeira, viemos acompanhar aqui mais um pedido de providência do gabinete vereador Everaldo Fogaça. Pedido realizado pela Secretaria Municipal SEMUS. Morador pediu e finalmente chegou a limpeza, meu povo. Aqui a nossa querida amiga Manice. Bom dia, tudo bem? Manice foi uma da autora do pedido que levou até o gabinete. Qual é a sensação que você está se sentindo? E aqui o seu pedido sendo realizado, a limpeza aqui no Orgulho Madeira. Fala para nós, Manice. Estou sentindo bem. Bom dia, Rafael, primeiramente. Bem-vindo a Deus, né? Estou sentindo bem, porque estava tudo sujo aqui, as calçadas, tudo no banho, tudo cheio de sintampo, deixando as crianças cair dentro, quebrar a perna, quebrar braço, quebra qualquer um de nós, tem um adulto. Me sinto feliz que você está sendo ajudando a gente aqui no Orgulho do Madeira, pelo pedido do vereador Fogaça. Vereador Fogaça, atendeu o seu pedido. Valeu a pena fazer o pedido? Valeu. E o que mais você tem a dizer de tão bem que está ficando aqui para vocês? Tudo bem, agradecer ao prefeito, né? Eu estou feliz por isso, mas só eu não, nós todos os moradores que moram aqui, né? Agradecer o prefeito Wildo Chaves, porque através do pedido de providência do gabinete vereador Everaldo Fogaça, está sendo atendida a questão da limpeza, que estava tudo. Como é que estava por aqui a situação aqui? Tudo sujo, é garrafa, é lata, é fralda, é sacola, é tudo, as banheiras tudo entupido, tá aquela confusão, tudo lá, tudo entupido, velho. Ô Marlis, e eu pude perceber aqui na comunidade que sempre eu via você limpando também aqui no seu bloco, e você ficou indignada que não adiantava só você limpar, você disse, vou procurar aqui também
autoridade pública, o gabinete do vereador Fogaça, para poder fazer aqui o trabalho de limpeza, é isso? É verdade, porque só é ali embaixo. Todo mundo mora em cima do prédio, mas só que pega só quem mora embaixo. Aí não pode, né? Essa limpeza para você vai melhorar? Vai, graças a Deus, muito mais. Né? Não só para você, mas para toda? Para todo mundo, toda a comunidade. Né? Toda a comunidade. Eu sinto feliz. Então é isso aí, pessoal. Aqui é a Marlis, moradora aqui do Orgulho do Madeira, muitos anos aqui já. Ela mediu esse esforço de entrar em contato conosco para que nós pudéssemos vir aqui. Levamos esse pedido dela até a secretaria, que não mediu esforço para poder atender aqui o nosso pedido. E desde já também queremos agradecer aqui o prefeito Wildo Chaves, que tem atendido sempre os nossos pedidos de providência, que tem andado junto e realizando aí os nossos pedidos de providência. Muito obrigado. Agradecer também aqui a secretaria, a Semusme, o secretário, por estar atendendo o nosso pedido de providência. Muito obrigado, Marlis. Vamos continuar trabalhando, vamos continuar levando a melhoria até a comunidade. Você e na sua comunidade que precisar também do nosso trabalho, entre em contato conosco, entre em contato com o gabinete vereador Vereador Fogaça, que também iremos até a sua comunidade atender o seu pedido de providência. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, pessoal, hoje estamos aqui na Estrada da Areia Branca, aonde tivemos aí algumas semanas acompanhando os agricultores, as pessoas que moram nessa região, e levamos a demanda à Secretaria de Agricultura do município de Porto Velho. E hoje chegou o trabalho aqui. Confira. Estamos aqui na Estrada da Areia Branca com o secretário da Semagric, Gustavo Servino, que vai falar para a gente como que vai ser a realização desse trabalho aqui. Hoje aqui na Areia Branca é a primeira estrada a ser feita o serviço de patrulhamento pelo processo de terceirização contratado pelo município. É uma licitação do ano de 2020 que está se iniciando hoje. Então, hoje ainda, os responsáveis pela empresa confirmaram, já mostrei aqui ao vereador, que ainda hoje já começa o serviço de patrulhamento do Areia Branca. A gente já fez a vistoria aqui, nós vimos que realmente tem alguns lugares que tem muitos buracos, não fica intransponível, mas realmente judia muito dos automóveis aqui dos produtores, dificulta a locomoção. Então é mais do que necessário que esse serviço de patrulhamento e limpeza lateral seja feito para dar o acesso a quem vem para suas chácaras e a produção rural aqui da localidade. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa tarde. Nós estamos aqui na Estrada da Coca-Cola, ou melhor, conhecida Estrada do Areia Branca, aqui na zona sul de Porto Velho, setor Chacareiro, onde está sendo atendido mais um pedido do vereador Fogaça. A gente vai conferir aqui agora. É isso aí, aqui está os maquinários fazendo aqui a patrulhagem, aqui, patrolando aqui a rua Estrada da Areia Branca, onde está sendo atendido o pedido do vereador Fogaça. Fazemos primeiro ajuste aqui para depois vir com o cascalho para fazer a terraplanagem aqui da Estrada do Areia Branca. Vocês podem conferir aí. A estrada já tem algum tempo que está precisando de um reparo. O pessoal tem ligado para o vereador Fogaça, através do seu programa. Ele fez o pedido e hoje está sendo atendido aqui pela secretaria. Do município de Porto Velho. Então fica aí registrado que está aqui sendo atendido mais um pedido do gabinete do vereador Everaldo Fogaça, aqui do município de Porto Velho. O que você está achando aí? Tá ficando bom? Rapaz, tá ficando bom, né? Do jeito que tava, tá. Já tava precisando de um reparo, né? Reparo. Graças a Deus que vieram os rapazes aí para fazer esse reparo nessa rua, tá difícil, hein?
É isso aí, Cezinha. Eu agradeço a sua participação. Tá bom, obrigado. E vamos continuar. Valeu. Tá ficando bom? Tá ficando bom. Tava feio aqui, não tava? Tá horrível. O que você tá achando aí? Isso aí foi um pedido do vereador Fogaça, que tá lutando por vocês aí dentro aí. Ficando bom, cara. Tem que melhorar lá na frente. Na frente tá feio também. Olá, bom dia. Nós estamos aqui com o seu Hernildo Pascoal, que é presidente da Associação Terra Nossa aqui na Estrada do Areia Branca, não é isso? Exatamente. Seu Hernildo, tava precisando aqui de um reparo nessa estrada, não tava? Com absoluta certeza. Essa aqui é uma estrada centenária, né? Vejo aí, pode filmar, pessoas passando aí, ó. Não tem, preste atenção, não tem transporte escolar. O pai levando a filha, né, de moto junto com a esposa. Foi buscar no colégio, porque a CEMED suspendeu o transporte escolar em função da ausência de uma estrada em condição de trafegabilidade. Aqui, como você já pôde presenciar, a estrada é péssima. Quem tem o seu transportezinho, humilde que seja, que possa levar o seu filho para o colégio, possa ir e vir na cidade, tudo bem. E aquele que não tem? A situação é essa. Então a gente precisa de um olhar melhor para a nossa comunidade. O poder público tem que nos assistir. Nós chamamos a atenção dos nossos representantes, né? Os nossos vereadores, os nossos deputados, o prefeito, o governador, porque a saúde, a educação, a segurança, isso é a obrigação do poder público, né? Cada qual na sua esfera, cada qual no seu grau de competência. E nós, enquanto população, que contribuímos com nossos impostos, é direito nosso. Então, isso é cidadania. O que nós fazemos aqui, essa reportagem, essa reivindicação, chama-se cidadania. Claro. Então, a gente pede ao poder público que nos ajude. Senhor Nildo, sem querer tomar seu tempo, mas esclarece para nós uma coisinha. Além da estrada, qual é a dificuldade de vocês aí dentro desse setor chacareiro? Como eu te falei, se você olhar que não tem iluminação pública, né? A gente sabe que isso compete à Indu. Vamos buscar esse serviço. Aqui, como é setor chacareiro, é a Indu ou é a própria Energisa que tem que mexer aqui? Eu acredito que é a ampliação da rede, né? De colocar os portes, colocar os transformadores, eu entendo que é a Energisa. Contudo, a iluminação pública, nós pagamos a iluminação pública. Então compete talvez a Indu a fazer isso. Vamos buscar se isso é o real e a gente vai buscar esse serviço. Aqui nós temos deficiência de várias ordens. Além do, você já falou aqui do transporte escolar, isso, da Indu. E posto de saúde. Não tem posto de saúde para dentro? Não tem posto de saúde. Quer dizer que se alguém passar mal no final da linha, tem que vir até Porto Velho. Esse é o problema. Por exemplo, eu tenho plano de saúde. Várias pessoas têm plano de saúde, mas a grande maioria não tem. O que que acontece? Quando a pessoa precisa ser assistida por um problema de saúde, ele tem que se deslocar para um posto mais próximo, que é aqui perto do Conjunto Riviera. E quem não tem transporte, como é que fica? Qual é a distância do final dessa linha aqui até a cidade de Porto Velho? Essa linha ela é bem extensa, ela deve dar mais ou menos uns 12 quilômetros, né? Em todo o seu entorno tem moradores, entendeu? Ó, eu estou com uma casa pronta aqui para mim morar aqui, ó. Mas eu não me vejo em condição de vir porque a condição da estrada é muito péssima, né? Por sorte, eu tenho um carro, tenho moto, eu consigo revezar, né? No momento que eu posso, eu venho de moto, no momento que eu posso, eu venho de carro. E quem não tem? Fica difícil, né? Mas agora, com esse benefício chegando aí, vai melhorar um pouquinho aí a situação dos moradores aí de dentro? Vai amenizar a situação, vai. Mas nós estamos numa comissão permanente, nós vamos buscar junto aos deputados, né, alguma emenda, vamos buscar junto ao DR, uma forma de sair esse asfalto, porque essa estrada já merece um asfalto há muito tempo, em função da geração de receita que as empresas propiciam para o município aqui. Aqui tem várias empresas contribuindo, né, com seus impostos, moradores, e isso precisa ser revertido em benefício para a população. Essa é a situação aqui das pessoas que moram aqui para dentro, que não tem transporte escolar, tem que vir de bicicleta para ir para a escola. Como vocês estão vendo aí, ó, o presidente acabou de falar, aqui todo mundo que mora aqui para dentro não tem transporte escolar para poder chegar até a sua escola, para poder estudar. Quando não vai de moto, vai de bicicleta, vai na pernada aqui, enfrentando a lama, a poeira. Aí tem mais um aí que está vindo aí de pé aí, ó, porque realmente não tem transporte escolar aqui na Estrada do Areia Branca, para ir até a escola estudar.
falar com esse jovem aqui. Boa tarde. Amigão, você tá indo pra escola ou tá indo pra casa? Tô indo pra casa. Não tem transporte escolar aqui? Não. Tinha, mas até que parou o transporte. Parou? Aí você hoje é obrigado a ir na pernada. É. Mora muito longe pra dentro? Moro. Uma hora cada dia. Todo dia tem que fazer esse trajeto aqui? Não, só hoje mesmo que eu fiz que não teve como a minha mãe me levar. Mas a tua mãe geralmente vai te levar na escola. É. Falou, amigo. Obrigado. Boa sorte. Tá. Então tá aí. Vocês estão vendo mais um aluno aí na pernada aí. Por condições de transporte escolar que não tem aqui na estrada do Areia Branca. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Bairro Socialista, aqui na Rua Borda. Mais um pedido de providência do gabinete vereador Veraldo Fogaça está sendo atendido pela Secretaria Municipal de Obra. Moradores pediu, finalmente chegou, meu povo. Eu estou aqui com a dona Tereza. Dona Tereza, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo na Santa. A senhora pediu, chegou o seu pedido, não é isso? Isso, verdade. Dona Tereza, conta para nós aí, dona Tereza, como é que estava antes e agora como é que está ficando o trabalho aqui sendo realizado pela Secretaria a pedido do gabinete vereador Veraldo Fogaça? Não, tá ficando ótimo, porque a gente padeceu muito aqui, com muita água, muita sujeira aqui, até arriscado doença, né? Dessas coisas, dessas águas, água empoçada na porta de casa, na porta da sala, na porta da cozinha, com água empoçada. E aí, às vezes, até as freguesias não entrar, chegar que não tem pronto, tá passando pra entrar dentro de casa com água, porque tá visto que todo mundo passa aqui na frente e vê água aqui na frente. E agradeço muito por isso da companheira Geraldo Fogaça, que é o nosso pedido. Pra me agradecer a Deus, primeiramente a Deus, que a força que a todos os moradores daqui, quero agradecer esse companheiro e todos nós, não é só aqui na rua não, todo mundo vai chamar por ele, ele está atendendo o nosso pedido. Valeu a pena fazer um pedido de providência no gabinete vereador Geraldo Fogaça para poder atender aqui a comunidade. Valeu a pena. Valeu a pena. A satisfação é muito grande. Muito grande, agradeço muito. Agradeço muito de todo o coração mesmo. E os pessoal que convive aqui, aí procura quem é esse homem. Eu digo, esse homem aonde chamar por ele, ele atende. E dona Tereza, agora dá para poder ver que realmente com esse trabalho vai dar uma melhorada aqui na rua Borda, aqui no Raimundo Cantuário, que estava alagado aqui a situação com da certeza, feia. Aqui estava feia, aqui não tinha para onde passar não, aqui era muito arriscado, acidente aqui, muito acidente aqui, muito arriscado, mas vai ficar tudo. Tá gostando do trabalho? Muito. É isso aí, pessoal, esse é o trabalho, esse é o compromisso do gabinete vereador Veraldo Fogaça, atender as comunidades, você aí também na sua comunidade, que tem aí seus pedidos de providência, no chão. Nós também iremos até a sua comunidade atender o pedido de providência de vocês, levar, encaminhar à Secretaria Municipal de Obras. Queremos aqui agradecer aqui o prefeito Wildo Chaves por atender mais um pedido de providência nosso aqui do gabinete vereador Veraldo Fogaça. Estamos juntos, caminhando e atendendo aqui os pedidos de providência da comunidade. Muito obrigado e assim continuaremos. Assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E chegamos ao final do Programa do Fogaça. Obrigado a você de todos os bairros, cidades do interior de Rondônia e da capital pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Valeu, pessoal, um abraço a todos.